pelo que foi apresentado, aí fica claro para todos nós que realmente o esporte praticado em São José é um esporte de excelência, nas mais diferentes modalidades, seja nos esportes de ordem coletivo, seja nos esportes de categoria individual. A nossa cidade tem essa capacidade de gerar grandes atletas, né? É um processo, digamos assim, histórico, que vem se acumulando e cada vez mais crescendo. Devo dizer que é motivo de orgulho para nós da atual administração. Muita gente conhece São José pelo seu parque industrial. Na cidade tem um parque industrial de nível médio, relativamente complexo, que produz produtos de alta qualidade. Mas devo dizer para você o seguinte: nós precisamos cada vez mais dizer para todos que São José dos Campos é, digamos assim, a capital não só do avião, mas também a capital do esporte. Porque quase que diariamente a gente recebe lá no gabinete, na secretaria, atletas que têm se destacado no cenário esportivo do nosso estado, da nossa região e até internacionalmente. Quero cumprimentar a todos os homenageados da noite de hoje, homens e mulheres que tão bem representam a nossa cidade. A todos vocês, meu muito obrigado e parabéns. Para vocês, para poder compartilhar desse momento importante na carreira de vocês. Eu já recebi algumas homenagens dessas, né, desse tipo, né, a medalha José Frigi, na minha carreira, quando eu fui começando como atleta, era um momento para mim muito histórico. Eu ficava muito feliz de ter esse reconhecimento, de ter esse apoio da cidade. Então, isso fez parte da minha evolução, me motivou cada vez mais. Então, parabenizo essa iniciativa, que realmente, às vezes a gente pode pensar, ah, é um diploma, às vezes pode, né, de repente, ah, é só do primeiro semestre, mas é importante. Eu acredito nisso e eu acredito em vocês. A gente vê o esforço que todos vocês têm, né, tiveram e têm para conquistar tudo que vocês vêm conquistando. Então, eu só gostaria de parabenizá-los, parabenizar todas as pessoas que apoiam vocês, os pais principalmente, que sem os nossos pais, ou a nossa família, ou quem está nos incentivando no esporte, é muito difícil de a gente chegar lá. Então, parabéns a todas as pessoas que estão ao redor de vocês, que acreditam no esporte. Realmente, mesmo o esporte sendo individual, nunca é sozinho que a gente conquista as coisas, sempre com o apoio de muitas pessoas. Então, parabéns a todos que acreditam, parabéns a todos vocês que estão aqui e os meus parabéns para os atletas homenageados. É isso aí, amigos do Esporte 10. No próximo bloco, teremos o torneio Michiharu Sogabi de Judô. Continue conosco.